Muito bem, queridos irmãos, aceitem a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Cumprimento do seu irmão em Cristo, pastor Eliseu Dias. Queridos irmãos, eu falo aqui diretamente de Campo Grande, capital do estado do Mato Grosso do Sul, para todo o Brasil, para todo mundo, para todos aqueles que estiverem o desejo de clamar ao Senhor conosco. Antes, porém, de nós orarmos, clamarmos ao Senhor, eu convido-os para nós lermos a palavra de Deus em Salmos de número 91. A segurança daquele que se refugia em Deus. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas estará seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. Mil cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque os seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e o áspide, calcarás aos pés do filho do leão e a serpente. Pois que tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei num alto retiro, porque conheceu meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o glorificarei. Dá-lhe-ei abundância de dias, ele mostrarei a minha salvação. Queridos irmãos, vamos clamar ao Senhor. Antes de nós clamarmos, eu quero lembrar aos queridos que estão nos ouvindo. Você que queira deixar aqui o seu nome para oração, já está aqui a nossa irmã Marcela, ela diz a paz do Senhor. Glórias ao nome do Senhor Jesus. Nosso irmão pastor Alcides, Deus abençoe a todos os queridos que estão entrando. Nós vamos orar aqui pela família dos queridos. Deixe os seus nomes aqui para a oração. E no decorrer da oração nós estaremos apresentando os nomes que estarão aparecendo aqui nos comentários, tá certo? Então, vamos então entrar na presença de Deus em oração. Amado Deus, querido Pai, neste momento nós nos colocamos, ó Deus, diante da Tua presença. Senhor, nós entramos diante de Ti para clamar, ó Deus, pela Tua infinita misericórdia. Senhor, que é a causa de nós não ter sido consumidos. Senhor, neste momento, ó Pai amado, nós nos prostramos diante de Ti, rogando, Senhor, a Ti, Senhor, pedindo ao Senhor perdão dos nossos pecados, pedindo, Senhor, solicitando da parte do Senhor a Tua misericórdia, o Teu socorro, meu Pai, em favor das nossas vidas, em favor, meu Deus, do Teu povo, meu Pai, daqueles que clamam, daqueles, Senhor, que buscam a Tua presença. Senhor, coloca em nós, meu Pai, o desejo de nós clamarmos a Ti, Senhor. Muito mais, Senhor, do que nós nos alimentarmos, que nós temos, Senhor, que fazer a refeição
o mínimo 4 refeições durante o dia. Assim, meu Deus, como também nós temos que ingerir líquido, a água, o H2O, meu Deus, para nós mantermos hidratado. Eu peço, Senhor, que o Senhor colocar em nós, implanta, Senhor, em nós o desejo, a vontade de nós nos aproximarmos do Senhor, no clamor, na oração, na súplica, Senhor, em buscar ao Senhor. Porque sabemos, meu Deus, como diz o profeta Isaías, meu Pai, no capítulo de número 55, versículo de número 6, buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Senhor, em nome de Jesus Cristo, nós sentimos, meu Deus, a Tua presença, sentimos que o Senhor está, meu Pai, conosco, que o Senhor está, meu Deus, guardando o Teu povo. Senhor, neste momento, eu intercedo pela nossa nação brasileira, pelo nosso povo. Intercedo, Senhor, pelos nossos governantes. Senhor, dê a eles direções, meu Pai. Dê a eles, Senhor, visão, meu Pai, daquilo que tem que ser feito. Meu Pai, direcionado à luz da Tua palavra, em nome de Jesus Cristo. Meu Pai, nós percebemos, vemos muitas pessoas desesperadas. Muitas pessoas, meu Pai, que estão, meu Pai, sem noção, sem rumo, sem nenhum norte, meu Pai. Sem saber a que rumo deve tomar, sem saber o que tem que fazer, meu Pai. Mas neste momento, Senhor, nós tomamos uma direção, meu Pai, direcionada, logicamente, pelo Teu Santo Espírito. Não de reclamar, mas de clamar. Aleluia. De clamar ao Senhor, de buscar o Teu nome. Porque temos certeza, meu Pai, que quando nós clamamos pelo Teu nome, a resposta ela virá. Meu Deus, em nome de Jesus Cristo, assim, meu Pai, como naquela história bíblica, naquela passagem bíblica, em que o povo hebreu estava, meu Pai, sofrendo constantes ameaças. Estava, meu Pai, vivendo diante de tantas ameaças, em que o povo, a qualquer momento, poderia ser, meu Pai, extirpado da face da terra. E então, Mardoqueu, ele manda uma mensagem para Esther, sua sobrinha, que ele criou com tanto amor, com tanto carinho, como fosse sua filha. Oh, meu Deus! Mas neste momento, ela recebe, meu Deus, o comunicado da parte de Mardoqueu e fala: olha, faça alguma coisa por nós, porque se você não fizer, virá socorro de outra parte. Se você não fizer, alguma coisa da parte de Deus vai acontecer. E eu creio, meu Pai, que nós como igreja, como os Teus servos, como os Teus ungidos, ministro, embaixador do Teu Evangelho, nós estamos, Senhor, aqui, meu Deus, clamando. Não estamos aqui, Senhor, reclamando. Nós não estamos, Senhor, aqui falando que alguém esteja certo ou errado, mas nós estamos aqui, Senhor, clamando a um Deus Todo-Poderoso. Nós estamos aqui diante, Senhor, de um Deus que tudo pode, que pode, Senhor, mudar a situação, mudar o quadro da nossa pátria brasileira. Senhor, abençoa, meu Deus, os nossos governantes. Abençoa, Senhor, o nosso presidente. Ó, meu Deus, os governadores dos estados, os prefeitos, meu Pai. Para que eles venham, meu Pai, ter uma direção dada pelo Senhor, meu Pai. Para que o Senhor venha, meu Pai, meu Deus, dar o direcionamento da parte do Senhor. Senhor, eu não estou dizendo aqui que eles estão errados, que eles estão tomando direções erradas, decisões erradas. Eu estou apenas pedindo para que o Senhor venha abençoá-los, iluminá-los, Senhor, em nome de Jesus Cristo. Eu peço que o Senhor venha, meu Pai, estar presente, meu Pai, aqui na nossa nação. Que o Senhor, meu Pai, venha caminhar, meu Pai, nesta hora. Eu peço humildemente, meu Pai, dentro dos hospitais,
Dentro, Senhor, meu Deus, das UPAs, das unidades de pronto atendimento, das tendas de campanha, dos hospitais de campanha que estão, meu Deus, sendo construídos para abrigar, Senhor, as pessoas que estão doentes, as pessoas que estão infectadas com este vírus maligno. Meu Deus, mas que o Teu nome, meu Deus, venha, meu Pai, fazer o milagre. É no Teu nome. É nesse nome que é sobre todos os nomes que nós clamamos, invocamos pelo Teu socorro, pela Tua misericórdia e pela Tua infinita graça, Senhor. Meu Deus, há muitas pessoas que estão necessitadas. É bem certo, Senhor, que também há outras pessoas que não estão se preocupando, que estão, meu Pai, andando conforme o curso normalmente, meu Pai, das suas vidas. Meu Deus, mas neste momento, nós pedimos a Ti, meu Pai, que o Senhor venha, meu Pai, ter misericórdia, piedade de nós, meu Pai, de nós todos neste momento. Ó Espírito Santo da verdade, Deus Santo, Deus bendito, Deus maravilhoso, aleluia. Meu Deus, toda honra e toda glória, todo louvor é para Ti, Senhor. Meu Deus, em nome de Jesus Cristo, desperta, Senhor, a Tua igreja, aqueles que ainda estão dormindo, Senhor. Aqueles que estão dormindo no sono da indolência. Aqueles, meu Pai, que não ainda acordaram, Senhor, para ver a realidade, para enxergar, Senhor, a realidade, sabendo, meu Pai, que o Senhor está prestes a voltar para buscar a Tua igreja, a noiva do Cordeiro, aleluia. Oh, meu Pai amado, nós podemos ver, Senhor, a cada dia que se passa, de acordo com os noticiários, os sinais evidenciando, meu Pai, a vinda súbita do Filho do Homem. Senhor, eu peço que o Senhor venha despertar a Tua igreja. É momento, Senhor, que às vezes o Senhor desperta, mas eles continuam dormindo. É preciso, Senhor, que o Senhor venha chacoalhar aqueles que estão dormindo, meu Pai. O Senhor venha dar visão, o Senhor venha dar sonhos, meu Pai. Da volta do Senhor Jesus, meu Pai. Oh, Espírito Santo, eu peço que o Senhor venha derramar, Senhor, sobre nós um grande avivamento. Avivamento, Senhor, para, meu Deus, acordar, para despertar, meu Pai, de uma maneira, ó, meu Deus, às vezes um pouco, ó, meu Pai, chamar atenção de uma maneira um pouco, às vezes, que eles não querem ser chamados. Mas o Senhor, meu Pai, está no controle de tudo. O Senhor sabe o que faz, meu Pai. Ó Espírito Santo da verdade, meu Deus, neste momento, nesta hora de oração, ó Pai, eu clamo, Deus, em favor, ó Senhor amado, de todos os meus irmãos, em favor, Senhor, do nosso líder espiritual, o Bispo Josuel de Oliveira, juntamente com a sua família, a Bispa Josi Omena, Pastor Lucas Omena, Pastora Kessi, é, meu Deus, também ali o Evangelista Júnior. Ah, Senhor amado, visita eles, meu Pai. Visita, Senhor, também a Ludmila. Visita, Senhor, a família dos Teus filhos, meu Pai, dando, Senhor, a vitória, dando livramento, acobertando com o Teu sangue, Jesus, em nome de Jesus Cristo. Ó, meu Pai, o Senhor sabe, aleluia, o que tem se passado, meu Pai, no coração dos Teus filhos, dos pastores, que estão, meu Pai, liderando, meu Pai, um rebanho, aqueles que estão à frente, Senhor, de um trabalho. O Senhor sabe, meu Pai, a preocupação como um homem de Deus, como um pastor, como um presbítero, como um apóstolo, ó, meu Deus, como um reverendo, independentemente, Senhor, da posição eclesiástica, da unção, da hierarquia, o Senhor sabe, meu Pai, que o Teu povo, eles têm se preocupado. Meu Deus, em nome de Jesus, eu apresento, Senhor, todos os pastores da Igreja Pentecostal Chama Missionária, aqui, meu Pai, da capital sul-mato-grossense, os pastores, meu Pai, de congregações, pastores de sedes regionais, Senhor, também eu apresento todos os rebanhos dos respectivos pastores a qual nós estamos apresentando. Senhor, dá a proteção divina, a coberta, Senhor, eles com o Teu sangue, coloca ao redor, Senhor, das casas, das tendas, dos Teus filhos, meu Deus, um exército de anjos,
O anjo protetor, meu Pai, o anjo que vai guardar, que vai, meu Pai, amparar os teus filhos. Senhor, em nome de Jesus Cristo, também eu peço nesta hora que o Senhor venha visitar, meu Deus, o teu servo pastor Zé Firino, juntamente com a sua esposa, a nossa irmã pastora Mariângela, lá, meu Deus, na cidade de Dourados, meu Pai. Em nome de Jesus, guarda, Senhor, os teus filhos. Envia, Senhor, a providência. Dá, Senhor, a vitória em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Ó Deus de Israel, Senhor, visita, Senhor, também, meu Pai, a tua serva, ó meu Deus, a pastora Evanir Santos, juntamente com seu esposo, pastor José Carlos, lá na cidade, Senhor, de Pontes e Lacerda, interior do estado do Mato Grosso. Senhor, abençoa os teus servos, a família dos teus queridos. Senhor, abençoa o Lucas. Abençoa, Senhor, a filha, as filhas, Senhor, dos teus servos. Senhor, em nome de Jesus Cristo, abençoa, Senhor, a família e também os familiares. Senhor amado, abençoa também, Senhor, lá na cidade de Jauru, também no estado do Mato Grosso, a diaconisa Samara Santos. Abençoa, Senhor, a família da tua serva, guarda ela, protege ela. Protege, Senhor, também os membros, os obreiros, Senhor, da IPCM, lá, meu Deus, em Jauru. Senhor, ali também na IPCM, em Pontes Lacerda, e também a IPCM, meu Deus, lá em Vilhena, no estado de Rondônia. Meu Deus, dá, Senhor, a proteção para os teus filhos. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Pai Celestial, nesta hora de oração, eu rogo a Ti, Senhor, em favor, meu Pai, da nossa irmã Marcela. Ela, meu Deus, que está rogando as nossas orações, meu Pai, as suas filhas, a Lorena Gomes dos Santos e também a Júlia Gomes dos Santos. Senhor, em nome de Jesus Cristo, Senhor, estende as tuas mãos, meu Pai. Faz, meu Pai, um milagre acontecer, meu Pai, na vida das suas filhas. Em o nome de Jesus Cristo de Nazaré. Senhor, visita nosso irmão pastor Alcides, visita, Senhor, as filhas do teu servo, as famílias, familiares. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Senhor, visita também nossa irmã Soila, ela que pede oração em favor de toda a família dela. Senhor, em nome de Jesus Cristo, dá, Senhor, a vitória, dá, Senhor, o livramento, meu Deus, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Ó, meu Pai Celestial, ó, meu Pai Bendito, em nome de Jesus Cristo, neste momento, Deus, eu apresento o Senhor aqui a Jéssica, a Ágata, o Vitinho, a Ingrid, o Paulo e também a Sandra. Senhor, apresento, Senhor, o Jonathan e toda a família. Apresento, Senhor, a nossa irmã Elaine, nosso irmão José Messias, também o Davi, o William e toda a família, Senhor, dos teus servos. Senhor, visita também, Senhor, o pastor Elias, missionária Elsa, o Lucas. Visita, Senhor, também nossa irmã missionária Baroninha. Visita, Senhor, também nossa irmã missionária Isabel, nosso irmão Antônio. Visita, meu Pai, também pastor Edilton Cândido. Visita, Senhor, também nossa irmã Fátima, nossa irmã Maria de Fátima. Visita, Senhor, a família, Senhor, dos teus filhos, meu Pai, durante este início de tarde. Em nome de Jesus Cristo. Visita, Senhor, nossa irmã Janete e toda a família. Visita, Senhor, nossa irmã Sara Cáfaro e toda a família. Senhor, visita também a nossa irmã Vera e toda a família. Visita, Senhor, nossa irmã Lenir, a jovem Daniele, nosso irmão José, nossa irmã Rita e toda a família, Senhor, dos teus queridos. Visita, Senhor, a Mari. Visita, Senhor, meu Deus, o pastor Marcelo, a Laís, a Lauane, o Lucas, a nossa irmã Joaquina, a nossa irmã Maria Clara, o Elias, Senhor. Visita, Senhor, também, meu Deus, a Pietra, a Esther, a pastora Priscila. Visita, Senhor, também, Senhor, a minha família, meu Deus, em nome de Jesus Cristo. Senhor, visita, Senhor, a nossa irmã missionária Dionete, o pastor Mário, a Leia, o Cauã, a Deise, a Jéssica, a Alice, o Messias, o Márcio, a Ana Paula, a Michele, a Dinalva e toda a família. Visita, Senhor, também, Senhor, amado de poder,
em nome de Jesus Cristo. São tantos nomes de pessoas, meu Pai, que tem pedido, rogado as nossas orações. Visita, Senhor, também a nossa irmã Tamara Cardoso. Visita a família dela, os seus filhinhos. Meu Pai, também os recém-nascidos, meu Pai. Para que o Senhor venha suprir todas as necessidades, meu Pai, da tua filha. Em nome de Jesus Cristo, Senhor. Dando, Senhor, a vitória. Dando, Senhor, o livramento. Dando, Senhor, a proteção divina da parte do Senhor, meu Deus, para as nossas vidas. Ô Espírito Santo da verdade, Espírito Santo de Deus, Senhor, direciona, Senhor, o teu povo nesta hora, para que eles venham, Senhor, se dobrar, se curvar, ó Deus, diante do Senhor, para que eles venham reconhecer que só o Senhor é Deus, que o Senhor está no controle de tudo, que o Senhor, meu Pai, está, meu Pai, diante de nós, para nos dar a grande vitória, em nome de Jesus Cristo, em nome do nosso Salvador. Meu Pai amado, eu apresento, meu Deus, os profissionais da área de saúde, os médicos, enfermeiros, ó meu Pai, aquelas pessoas que estão, meu Pai, no combate, na linha de frente, meu Deus, ali desse vírus maligno, recebendo inúmeras pessoas, meu Pai, inúmeros casos, todas as horas, todos os momentos, instantes, meu Pai, casos de pessoas que estão infectadas com este vírus, mas que o Senhor venha matar, meu Pai, este vírus. O Senhor tem o poder. Eu, como eu sempre digo, Senhor, e repito, o Senhor está no controle de tudo, meu Pai. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré, Senhor, abençoa os irmãos, meu Deus, que estão orando comigo. Os irmãos, meu Pai, que estão, ó meu Deus, trabalhando em favor da tua obra, mesmo dentro das suas casas, enviando mensagem da tua palavra, enviando, Senhor, meu Deus, oração, enviando, Senhor, uma palavra de ânimo, uma palavra de conforto para o coração de muitas pessoas, meu Pai. Porque o inimigo que ele veio para matar, roubar e destruir, ele tem assolado, Senhor, os lares e as famílias que estão juntas, reunidas. O intuito dele, Senhor, é espalhar a família. É, meu Deus, destruir a família. De várias maneiras e formas, mas o Senhor veio, meu Pai, para trazer vida e vida com abundância. Aleluia. Meu Deus, em nome de Jesus Cristo, nesta hora, eu rogo pelo Senhor, meu Pai, pela tua misericórdia, para que o Senhor venha alcançar a cada um. Alcança, Senhor, os policiais militares, meu Pai, os guardas municipais, os bombeiros, Senhor, militares, Senhor, os bombeiros civis, todos aqueles, meu Pai, que estão trabalhando, os vigilantes, os porteiros, meu Pai, as pessoas que estão trabalhando, Senhor, lá no, nas farmácias, também, meu Deus, no, que estão trabalhando ali no, no, ó, meu Pai amado, nos supermercados, atendendo as pessoas, em nome de Jesus, ó Deus. Faz, meu Deus, a obra para a glória do teu santo nome, Jesus. Eu creio, meu Pai, na vitória, no milagre da parte de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Pai, eu creio que o Senhor já deu, Senhor, a grande vitória. O Senhor não vai dar, porque o Senhor já deu a vitória para o seu povo. E assim, Senhor, nós já, desde já, agradecemos pelo grande livramento do Senhor para as nossas vidas, meu Pai. Em nome de Jesus Cristo, Senhor. Oh, louvado, engrandecido, exaltado é o nome santo daquele que vive e reina para todo sempre. Ah, meu Deus, nós rendemos a Ti toda a honra, toda a glória e também todo o louvor, meu Pai, por tudo que o Senhor está fazendo, trabalhando, meu Deus, no nosso meio. Em nome de Jesus Cristo. Para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Recebe, Senhor, a nossa oração, nosso clamor, a nossa súplica, em nome de Jesus Cristo. Desta pessoa que chora, derrama suas lágrimas, Senhor, na tua presença. O Senhor vem enxugar as lágrimas. O Senhor vem enxugar, Senhor, este pranto, em nome de Jesus. E o Senhor venha com a providência. Meu Deus, Senhor, venha com a providência para esta pessoa, meu Pai,
que não tem alimento na sua casa. Meu Deus, que está até agora, até esse presente momento, sem fazer uma refeição. Ah, Jesus, toca, Senhor, no coração daquela pessoa que tem, para que ele venha a ser sensibilizado em estender as mãos ao carente, ao necessitado. Senhor, é assim, meu Pai, eu te peço. Assim, meu Pai, eu busco o teu nome e eu tenho certeza que o Senhor está ouvindo a nossa oração. Em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo de Deus. Meu Pai, abençoa os de perto e de longe, abençoa os pastores, os líderes ministeriais, juntamente com seus rebanhos, independentemente da placa denominacional. Que o Senhor venha, meu Pai, dar a vitória. Em nome de Jesus Cristo, assim nós pedimos e te agradecemos, certos e convictos, Senhor, da resposta da nossa oração. Assim, Senhor, nós te agradecemos. Em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém e graças a Deus. Louvado e engrandecido é o nome santo do nosso Senhor. Queridos irmãos, vamos ler aqui apenas dois versículos da palavra de Deus, que está registrado em Salmos de número 46, versículo de número 1 e versículo de número 2. A fé perfeita em Deus. Nós vamos aqui ler apenas estes dois versículos e vamos meditar naquilo que o Senhor fala em sua palavra. Assim diz a palavra do Senhor, Salmos de número 46. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Eu vou ler aqui o versículo de número 3. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Versículo de número 4. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Versículo 5. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus ajudará ao romper da manhã. Amém, meus queridos? Para tudo o que você está passando, para toda luta, para toda dificuldade, para tudo aquilo que você está enfrentando, quer seja de bom ou de ruim, Deus, ele vai ser o seu socorro. Deus, ele é o seu socorro. Deus, ele é o seu refúgio. Deus, ele é a sua fortaleza. Você está esperando, aguardando em quem? O refúgio. Você está esperando socorro de quem? Você está esperando socorro de onde? De onde? Olha, a palavra de Deus diz aqui no versículo 1 do Salmos de número 46, Deus é o nosso refúgio. Refúgio. Deus é refúgio, Deus é a nossa fortaleza, Deus é o nosso socorro. Não é um socorro que virá depois de não sei quantas horas, depois de não sei quantos minutos, depois de não sei quantos dias e anos. A Bíblia fala que ele é bem presente. É um socorro real, socorro verdadeiro. Nos momentos de angústia, de aflição, de sofrimento, clame pelo nosso Deus. Olha, independentemente que se as coisas mudem, como diz aqui no versículo de número 2, ó, não temeremos ainda que a terra se mude. Ainda que a terra se mude, se as coisas estavam boas, continua o negócio, sai do controle. Olha, ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza.
O Senhor diz aqui no versículo de número 4, há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus. É o santuário da morada do Altíssimo. O Senhor, Ele está no meio, Ele está no centro de tudo. Olha o que diz aqui no versículo de número 5, Deus está no meio dela, não será abalada. Deus vai estar no meio, Ele está no meio, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. Mas ao romper da manhã, a Bíblia diz também no Salmo de número 30, versículo de número 5, o choro pode durar uma noite, mas a alegria ela vem ao amanhecer, virá pela manhã. Talvez você está aí diante da luta, diante da prova, diante da dificuldade, e você não vê a aurora raiar, o sol raiar, você não vê a esperança raiar, mas o sol da justiça vai raiar. A esperança que talvez para você estava ofuscada, escondida, ela vai raiar diante de você, diante dos seus olhos, e você vai ver, vai contemplar o Senhor trabalhando por você, o Senhor agindo pelo seu povo. Então, como diz aqui no Salmo de número 46, este mesmo Salmo que nós lemos, mas só que aqui no versículo de número 10, aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor, Ele fala para nós aquietar o nosso coração. O Senhor sabe de tudo que você tem passado, de tudo que você tem enfrentado, mas aquieta o seu coração. Salmos de número 35, versículo de número 7, né? Diz a palavra do Senhor aqui, ou melhor, Salmos de número 37, versículo de número 5. Entregue o seu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Entrega, confie no Senhor, que ele vai fazer tudo na sua vida, em nome de Jesus Cristo, amém? Eu vou encerrar aqui com mais uma breve oração. A nossa irmã Jéssica, ela pede oração pelo seu pai, nosso irmão Newton Alves da Rocha. E vamos aqui aproveitar para encerrar aqui este áudio de oração. Aproveitando, lembrando os irmãos que nós também estamos no YouTube. Este áudio daqui a pouquinho vai estar disponível no YouTube. Através do nosso canal de oração, você vai acessar o YouTube e vai digitar Pastor Eliseu Dias, você vai ver vários áudios de oração, vários vídeos de pregação, e você aí na sua casa, onde quer que você esteja, vai ser abençoado por Deus ao assistir, ao ouvir as orações aí onde quer que você esteja. Vamos orar. Senhor nosso Deus e nosso Pai, em nome de Jesus Cristo, neste momento, nós te louvamos e também te glorificamos, Senhor, por tudo. Sabemos que o Senhor, como diz na tua palavra, o Senhor está no centro de tudo. O Senhor, Ele está no controle. Então, meu Pai, nesta hora, eu peço que o Senhor venha, meu Deus, tocar, meu Pai, na vida do nosso irmão Newton Alves da Rocha. Senhor, venha guardar, Senhor, a vida dele, venha proteger, venha, Senhor, dar o livramento. Senhor, nesta hora, eu peço a Ti, meu Pai, eu solicito ao Senhor nesta hora, para que o Senhor venha guardar, meu Pai, as criancinhas que estão nascendo, crianças pequenas, também, meu Deus, meu Pai, os grupos de risco, assim como diz, meu Pai, os profissionais da área de saúde, os idosos, meu Pai, que estão confinados dentro das suas casas, meu Deus, com medo de sair, meu Deus. Assim, por orientação médica, foram orientados para ficar dentro das suas casas. Senhor, eu peço que o Senhor venha guardar, Senhor, todos eles. Em nome de Jesus Cristo, que o Senhor venha, meu Pai. Meu Pai, abençoar, dá saúde, meu Deus, para os teus filhos. Em nome de Jesus Cristo, dá, Senhor, o livramento de toda a pestilência.
de toda a enfermidade, em nome de Jesus Cristo. Que a Tua mão, Senhor, venha amparar a cada um, que eles venham receber, meu Pai, nesta tarde, o carinho e o cuidado do Senhor sobre a vida deles, meu Deus. Em nome de Jesus Cristo, Senhor. Senhor, abençoando também os irmãos, as irmãs, aqueles, meu Pai, que, independentemente do momento, da hora que nós estamos vivendo, daquilo que nós estamos vivendo ou enfrentando, eles têm, meu Pai, que sair da mesma forma, têm que trabalhar. O Senhor venha preparar, Senhor. Para aqueles que estão desempregados, o Senhor venha abrir as portas. Muitas pessoas, Senhor, desempregadas. O Senhor venha providenciar, prover, Senhor, o alimento, o sustento, Senhor, para os Teus filhos. Dando, Senhor, a vitória aos de perto, aos de longe e a todos quantos o Senhor chamar, meu Pai. Em nome de Jesus Cristo, Senhor. Abençoa, Senhor, os irmãos que oram comigo nesta hora, os irmãos que orará conosco depois. Também, Senhor, os irmãos que irão orar conosco no período da noite. Meu Pai, na oração, no clamor da meia-noite. Agora, Senhor, nós estamos aqui apresentando, Senhor, a cada um, meu Deus. Os irmãos que deixam seus nomes para oração. Os irmãos que às vezes não têm tempo, meu Pai, para orar. Os irmãos que não têm tempo, Senhor, para orar juntamente conosco aqui ao vivo. Mas eles oram depois, eles ouvem o áudio e clamam ao Senhor. Eles se prostram diante da Tua presença. Em nome de Jesus Cristo, Senhor, abençoa, Senhor, a família de todos os nossos irmãos. Em nome do Senhor Jesus, para a glória do Teu nome, nós Te agradecemos. Em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém e graças a Deus. Que Deus abençoe, meus queridos irmãos, você que orou conosco, você que queira orar conosco também no YouTube, fiquem à vontade, sintam-se à vontade. O canal do Pastor Eliseu, você vai acessar lá, Pastor Eliseu Dias. Você vai ver inúmeras orações e também pregações, vídeos de pregações que nós estivemos ministrando e nós levamos então para o YouTube para que você, para todos aqueles que quiserem ouvir, estar compartilhando da mesma fé, da mesma confiança do nosso Deus, sintam-se à vontade em acessar, em curtir o nosso canal, em inscrever no nosso canal, em curtir, em deixar o like, que eu tenho certeza que quanto mais você inscreve e deixa o like, muitas pessoas irão ver, se tornará um áudio, um vídeo de maior relevância para que as pessoas venham ver, venham enxergar e venham compartilhar. Que Deus abençoe, em nome de Jesus Cristo. Eu estou fazendo isso aqui, queridos, este áudio de oração, foi algo que Deus nos direcionou. Não estou aqui para me promover, para me aparecer, estou longe disso para mim. Deus sabe, conhece muito bem o nosso coração. Que Deus abençoe a todos vocês, meus irmãos. Eu conto com vocês para orar conosco à meia-noite. Mas, pastor, meia-noite eu vou estar dormindo. Mas faça um esforço. Ore ao Senhor conosco. Deus vai te abençoar em nome de Jesus Cristo. Amém, meus queridos irmãos. Que Deus assim vos abençoe. Caso você queira deixar o seu nome durante o dia ou entrar em contato com o pastor Eliseu Dias, você vai anotar aí o nosso WhatsApp. Pegue aí um papel, uma caneta e anote. DDD67, aqui do estado do Mato Grosso do Sul. Telefone 991-28-1823. 991-28-1823. É o contato deste amigo de fé que vos fala, pastor Eliseu Dias. Que Deus abençoe, queridos irmãos. Fiquem com Deus, eu aguardo todos vocês hoje, logo mais, à meia-noite, onde nós estaremos clamando no clamor da meia-noite. Clamor este que nós estamos clamando em favor da nossa nação e também
do nosso povo. Amém, queridos? Fiquem todos com Deus. Despede o seu irmão Cristo, pastor Eliseu Dias, diretamente aqui de Campo Grande, capital do estado do Mato Grosso do Sul. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus.